Meu nome é César Augusto Queiroz, sou professor do Departamento de História da Universidade Federal do Amazonas e atualmente ocupo a função de coordenador do Programa de Pós-Graduação em História da UFAM. Inicialmente, eu gostaria de agradecer à coordenação do 6º Seminário Internacional História e Historiografia e parabenizar pela realização do evento, mesmo que de forma remota. A adaptação a essas novas ferramentas vem sendo um enorme desafio para todos nós, mas a necessidade de manter o distanciamento social em tempos de pandemia nos obriga a isso. Estamos juntos, mesmo que distantes. Quero ainda, mesmo que humildemente, dedicar essa fala a todas as vítimas do vírus, do descaso e da negligência em nosso país. Vivemos tempos difíceis, tempos em que os esqueletos de um período que julgávamos ter superado ameaçam sair dos armários, e no qual os saudosistas do autoritarismo estão se sentindo muito à vontade para propagar seus preconceitos. O passado ameaça assustadoramente o presente, em um período em que é imperioso defender o óbvio. Nesse sentido, diante de tentativas de reabilitação da ditadura e de apologias à tortura, é fundamental que os historiadores se debrucem sobre esse tema e reafirmem, por meio de suas pesquisas, o significado desses anos de chumbo e das severas violações sobre os direitos humanos cometidas por um Estado ditatorial e autoritário, ou em nome dele. As disputas pela memória da ditadura estão sendo travadas cotidianamente e parece que nós, historiadores, estamos em uma posição desfavorável. Neste cenário, a realização da mesa intitulada O Golpe de 64 e a Ditadura na Amazônia, Disputas pela Memória e Usos Políticos do Passado, é de extrema importância para este debate. Minha pequena contribuição tem por título Amazônia em Armas, Guerrilha e Repressão no Rio Negro, e tem por objetivo fundamental demonstrar que, em meio às disputas pela memória, que acabam resultando na invisibilização dos efeitos da ditadura sobre a região amazônica e, mais especificamente, sobre o estado do Amazonas, a região sofreu fortemente com a repressão e com as ações de um governo autoritário e ditatorial. Pretendo ainda analisar brevemente uma tentativa de iniciar uma guerrilha na região, no ano de 1967. A história da ditadura militar no estado do Amazonas ainda carece de estudos. Muito há de se pesquisar acerca dos impactos da ditadura sobre a Amazônia e sobre o estado do Amazonas. E falar sobre o período na região norte é sempre bastante complicado. Existe uma crença generalizada de que a região não sofreu com a repressão, com a censura e com o autoritarismo. Ledo engano. Desde muito cedo, a região sofreu os efeitos da ditadura que se instalava. Os impactos dos projetos desenvolvimentistas foram particularmente nefastos para as populações indígenas. O relatório da Comissão Nacional da Verdade apresenta a estimativa de que pelo menos 8.350 indígenas tenham sido mortos em todo o país durante o período investigado. Para o estado do Amazonas, o impacto sobre a etnia dos Waimiri-Atuari é talvez o mais dramático. Na primeira lista de cidadãos que tiveram mandatos e direitos políticos cassados em decorrência do ato institucional número 1, já estavam os nomes do ex-governador do Amazonas, Gilberto Mestrinho, e do deputado federal, Almino Afonso. No início de maio, o deputado estadual Arlindo Porto teve seu mandato cassado após reunião ordinária da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, tendo sido preso logo em seguida. Arlindo Porto foi o primeiro deputado estadual a perder o mandato durante a ditadura militar. O vereador Manuel Rodrigues da Silva, ex-dirigente do Sindicato dos Estivadores,
e seu suplente Otton Mendes, além do vereador Natanael Rodrigues, também tiveram seus mandatos cassados na Câmara de Vereadores de Manaus. Em 14 de junho, foi a vez do governador Plínio Ramos Coelho ter seu mandato cassado e seus direitos políticos suspensos por 10 anos. No entanto, mesmo com a deposição, o ex-governador não teve descanso. Em virtude de denúncias de corrupção, Plínio Ramos Coelho foi conduzido à chefatura de polícia e depois à penitenciária, acusado de ter cometido delito contra o Estado. No mesmo dia da prisão do ex-governador Plínio Coelho, Artur César Ferreira Reis ordenou a ocupação militar do parlamento estadual, afirmando que estava praticando atos revolucionários para chamar à razão os que se opõem à concepção dos objetivos revolucionários e à missão que lhe foi confiada. Na mesma ocasião da prisão de Plínio Ramos Coelho e da interdição da Assembleia Legislativa, Artur Reis ordenou o fechamento dos jornais O Trabalhista e A Gazeta, ambos pertencentes ao Grupo Difusão, e seus redatores foram enquadrados na Lei de Segurança Nacional. Perseguição política, mandatos cassados, governadores depostos, fechamento do Legislativo Estadual, confrontos e aposentadorias no Judiciário, fechamento de jornais, perseguição à imprensa, genocídio da população indígena, intervenções nos sindicatos. Enfim, somente sem um olhar mais atento às fontes é que se poderia relativizar ou minimizar os impactos da ditadura e do autoritarismo no estado do Amazonas. Tal afirmação é claramente contrária a qualquer análise mais apurada do contexto local. Outro aspecto que por vezes é aventado se refere à inexistência de uma resistência à ditadura militar no Amazonas, decorrente de certa docilidade ou acomodação da população. No entanto, análise de um episódio ocorrido no ano de 1967, na cidade de Manaus, e que ficou conhecido pela imprensa como o crime do motor Antônio Alberto, evidencia uma tentativa de guerrilha na Amazônia e a articulação de estratégias de resistência à ditadura militar no Amazonas. Partimos da descoberta do Inquérito Policial Militar 46 de 1967, do Conselho Permanente de Justiça do Exército, para demonstrar a existência de grupos e indivíduos que não compactuavam com o autoritarismo do governo e que empenhavam seus esforços e recursos financeiros na luta contra a ditadura, aderindo à luta armada mesmo antes da implementação do Ato Institucional número 5. O Inquérito Policial Militar Aberto tinha a finalidade de investigar os atos subversivos promovidos por esse grupo. No ano de 1967, um crime ocorrido na cidade de Manaus, da região do Tarumãzinho, intrigou a imprensa e a população amazonenses. Divulgado pela imprensa como o crime do motor Antônio Alberto, esse fato gerou muito mais repercussões do que se poderia imaginar no início das investigações. Quando a polícia encontrou o corpo do motorista Agostinho da Silva, assassinado a tiros em uma lancha próxima à ilha do Tarumãzinho, a hipótese logo levantada foi de que se tratava de uma guerrilha, uma quadrilha de contrabandistas que pretendia raptar a embarcação. A descoberta de uma mochila com alguns cadernos em que era possível identificar o nome do ex-funcionário do Banco do Norte, Carlos Washington de Lemos Botelho, e com um romance policial, possibilitou um novo rumo às investigações. Mais de 45 homens da Polícia Militar e do Centro de Instrução de Guerra na Selva se envolveram na operação de captura dos fugitivos, que haviam se embrenhado na selva e lá permaneceram por vários dias.
Com o avanço das investigações, foi possível apurar que um pequeno grupo de amazonenses, liderado por um venezuelano chamado Ricardo Gomes, se preparava para uma quixotesca aventura, que tinha o objetivo de subir o Rio Negro de barco até a Venezuela para iniciar intenso treinamento destinado ao desencadeamento de guerrilha no interior amazonense. Ricardo Gomes, conhecido como Concho Carunha, teria vindo ao Brasil para recrutar alguns elementos que o auxiliassem numa futura ação de guerrilha, com a finalidade de fazer a libertação de toda a Amazônia sul-americana da exploração do imperialismo americano. No Amazonas, Ricardo Gomes conhecera Carlos Washington de Lemos Botelho, seu irmão Mário José de Lemos Botelho e seu primo, Walman Melo Botelho, que, juntamente com o soldado Sebastião Lustosa Brasil, logo embarcaram de cabeça na proposta do ousado venezuelano. Ricardo Gomes já estivera em Manaus entre os meses de maio e junho daquele ano, e nessa ocasião teria conhecido, na casa do estudante, Sebastião Lustosa Brasil, soldado do Batalhão de Caçadores. Ricardo Gomes era tido como um guerrilheiro experiente. Há tempos, ele era acompanhado pelos serviços de inteligência latino-americanos, e seus passos são fartamente documentados no IPM mencionado. Gomes esteve preso em Puerto Ayacucho por mais de um ano, por atividades subversivas. Serviu na Guarda Nacional venezuelana e foi expulso por ter retirado um caminhão da guarda sem autorização, lotando-o de comunistas e membros do Partido Comunista para percorrer a cidade durante uma manifestação contrária ao governo na cidade de Caracas. Segundo informações das Forças Armadas venezuelanas, Gomes teria recebido treinamento de guerrilha em Cuba e participado, juntamente com seu padrasto, um russo residente na Venezuela, de um atentado contra um avião que fazia a rota Caracas-Puerto Ayacucho, que explodiu quando chegava ao povoado de Calabouço. Na explosão, morreram todos os tripulantes e passageiros, em torno de 25 pessoas. Entre elas, o padrasto de Gomes. Em função deste atentado, Ricardo Gomes foi preso por 4 anos por ato de terrorismo. Pois foi esse revolucionário venezuelano o principal protagonista desta tentativa de guerrilha amazônica. Após sua estadia em Manaus no início do ano, Gomes retornou à cidade em setembro, tendo saído da Venezuela para Guiana, depois para Belém e finalmente para Manaus. Em Belém, Gomes recebera a orientação para procurar o engenheiro civil Antônio Roberto Pinto Guimarães, que lhe auxiliaria com recursos e contatos, o que demonstra a existência de uma rede entre Belém e Manaus. Ao chegar, foi apresentado por Sebastião Lustosa, a quem já conhecia, a Vicente de Paula Moura Costa e a Raimundo Nonato Ferreira Gomes Sobrinho, por achar que compartilhavam dos mesmos ideais. Raimundo Nonato Sobrinho era considerado líder intelectual do grupo, ministrando aulas de geografia e história, indicando leituras e tendo forte ascendência intelectual sobre o grupo. Era leitor de Karl Marx e amigo do ex-governador Plínio Ramos Coelho, com quem se correspondia por cartas, tomando o cuidado de queimá-las após a leitura. Em torno de Raimundo Nonato Sobrinho, se formou um seleto grupo que buscava discutir os problemas nacionais e que inicialmente era janista, mas que com o tempo foi se aproximando gradativamente das ideias socialistas e comunistas. Raimundo Nonato exercia grande influência sobre os membros dos setores progressistas da cidade. Entre os elementos esquerdistas, entre aspas, com quem Raimundo Nonato se relacionava,
estavam nomes como Aristofano de Castro, Lúcio Cavalcante e Amazonino Mendes, que não quiseram colaborar com o movimento revolucionário que se orquestrava em Manaus, mas que dialogavam e compartilhavam os mesmos ideais do grupo. Em seu depoimento, Ricardo Gomes afirmou que teria vindo ao Brasil porque, abre aspas, a Amazônia brasileira é uma região que muito interessa aos imperialistas americanos. E mais, porque a Amazônia não é só Brasil. Ricardo Gomes era membro do partido União Republicana Democrática da Venezuela e tinha visitado vários lugares da América e da Europa, deixando seus interrogadores intrigados. Gomes, que era pintor e de parcos recursos e esteve em Düsseldorf, foi a Paris, Georgetown e visitou vários estados brasileiros. Nesse contexto, a luta pela libertação latino-americana do imperialismo estava em um momento de efervescência, e Che Guevara representava o ideal da emancipação política dos países periféricos do jugo da exploração capitalista. O líder revolucionário chegara em fins de 1966 à Bolívia com a intenção de impulsionar um foco guerrilheiro que pudesse convulsionar todo o continente. Para ele, a Revolução Cubana representava o prelúdio de uma grande luta revolucionária, que traria a libertação do hemisfério. Para isso, era necessário, abre aspas, encontrar as bases em que se apoia esse tipo de luta, as regras a seguir pelos povos que buscam sua libertação, teorizar o fato, estruturar e generalizar essa experiência para o aproveitamento de outros. Essa parecia uma aventura quixotesca, protagonizada por esses cinco jovens que pretendiam iniciar uma guerrilha em plena floresta amazônica e que, com parcos recursos, ousavam enfrentar as forças autoritárias instaladas no país desde 1964. No entanto, é impossível entender minimamente o que almejavam esses jovens sem compreender o contexto político daquele momento. Os anos 60 do século passado transcorreram sob a representação de inúmeras revoluções de libertação nacional, que ou haviam sido vitoriosas ou ainda estavam em curso. São os casos da Revolução Cubana, da Independência da Argélia e a guerra anti-imperialista em desenvolvimento no Vietnã. O êxito militar dessas revoluções é fundamental para se compreender as lutas e o ideário contestador dos anos 60. E quem melhor representava esses ideais era, sem sombra de dúvidas, a figura de Ernesto Che Guevara. A figura do guerrilheiro argentino pode ser considerada fundamental para se compreender os propósitos e sonhos dos jovens que iniciaram este movimento no Amazonas. Quando perguntado se conhecia Che Guevara, Ricardo Gomes respondeu que não teve a honra de conhecê-lo. No entanto, durante todo o período em que estiveram embrenhados na selva, Ricardo Gomes e os demais membros do grupo liam os livros de Che Guevara sobre guerrilha, além de outras publicações tidas como subversivas. Entre os materiais que foram apreendidos, podemos observar folhetos que orientavam a ação dos guerrilheiros e a prática de guerrilha. Tragicamente, enquanto os revolucionários amazonenses tentavam executar seus planos no Tarumãzinho, o revolucionário argentino vivia seus derradeiros momentos nas mãos do exército boliviano. No dia 1º de outubro de 1967, o Jornal do Comércio, em Manaus, noticiava que Che Guevara estava encurralado pelo exército boliviano. Alguns dias depois, no dia 9 de outubro de 67, Che Guevara foi executado com uma rajada de fuzil. O planejamento do grupo no Amazonas
era seguir de barco pelo Rio Negro até a Venezuela, onde iniciaria treinamento de guerrilhas e, posteriormente, voltaria ao Brasil para eclodir no extremo norte do país um movimento revolucionário de grande envergadura. Na fronteira do Brasil com a Venezuela e com a Colômbia, seria formada a Frente de Libertação da Amazônia. Carlos Washington e José Severino Ferreira, chamado de Pernambuco, ficaram encarregados de alugar uma embarcação para o transporte e, alegando que precisavam transportar para uma Itapeles, conseguiram acertar o aluguel da embarcação. Após a negociação com o proprietário, o grupo embarcou na lancha Alfredo Alberto, no dia 26 de setembro de 1967. No entanto, juntamente com o grupo, embarcou a tripulação da lancha, formada por Opídio, Raimundo e Agostinho da Silva, o que não estava nos planos iniciais do grupo. Após terem abastecido a embarcação em um posto flutuante, o venezuelano, empunhando um revólver, tentou render a tripulação, com a intenção de amarrá-los e deixá-los na Ilha do Camaleão, passando a Ponta Negra, a fim de que prosseguissem a viagem. No entanto, um dos tripulantes, Agostinho, reagiu e atracou-se em confronto corporal com Ricardo Gomes, tendo sido alvejado no peito e vindo a falecer na mesma hora. Aproveitando a confusão, os outros tripulantes se lançaram na água e conseguiram fugir após terem escutado gritos de "Mata os outros!". Após a frustrada tentativa de imobilização dos tripulantes e o consequente assassinato de um deles, o corpo de Agostinho foi lançado no Rio Negro. Diante da inusitada situação e na iminência de terem seus planos descobertos, o grupo atracou o barco e se embrenhou na selva. O grupo adentrou na mata e conseguiu permanecer vários dias driblando a perseguição do exército e da polícia com técnicas de guerrilha. Cansados, famintos e amedrontados, os intrépidos guerrilheiros acabaram sendo presos pelos policiais apenas no dia 12 de outubro, tendo ficado 18 dias em fuga. Na ocasião de sua prisão, o grupo estava acampado nas proximidades da Ilha do Camaleão, no Tarumazinho, em um lugar conhecido como Jaraqui, quando foi flagrado pelos homens do Centro de Instrução de Guerra na Selva. Os quatro brasileiros, foram presos nesse momento, sem esboçar resistência, e foram encaminhados em uma lancha do SIGS, para o Grupamento de Fronteiras. Ricardo Gomes, no entanto, reagiu, disparando alguns tiros e indo se embrenhar na selva. Ferido na troca de tiros, faminto e cansado, à noite, Ricardo Gomes se entregou a alguns mateiros contratados pela polícia e foi levado de canoa à delegacia no dia 13 de outubro. Foram encontrados com o grupo armas automáticas, fuzis, mapas da região, diversos boletins e panfletos com táticas de guerrilha e 1 litro de ácido sulfúrico, com o qual pretendiam fazer treinamentos para a produção de coquetéis Molotov. Ao ser interpelado na delegacia, Ricardo Gomes afirmava em altos brados que seus ideais políticos não haviam morrido. Dizia ele: "Morro, mas não digo nada", fecha aspas. Entre os panfletos apreendidos se encontra um manuscrito com o título Amazônia em Armas, uma mensagem do Conselho Revolucionário dos Povos do Comando do Amazonas, traduzido do espanhol por Raimundo Nonato Sobrinho. O manifesto era dirigido aos trabalhadores, aos pobres, aos indígenas, aos mestiços e negros, aos camponeses, operários, estudantes, intelectuais e a todos os homens e mulheres de boa vontade que almejam felicidade e o progresso da humanidade, e anunciava o início do combate e da vitória contra os opressores, exploradores,
ricos poderosos e imperialistas yankees. Os autores do manifesto se apresentavam da seguinte forma, abro aspas, aqui estão presentes os filhos dos povos irmãos do Brasil, Colômbia, Venezuela e outros. Somos homens e mulheres que formamos a vanguarda combatente dos trabalhadores, dos explorados e oprimidos, que vivem com fome e na miséria, em uma palavra, dos pobres. Ao empunhar as armas, o fazemos porque a gente humilde do povo trabalhador somos conscientes que ao pobre não há outro caminho, que viver eternamente passando fome, miséria e humilhações, ao receber esmolas por toda a sua vida, até morrer, ou levantar-se violentamente. Empunhamos as armas para participar da luta pela libertação de nossas pátrias e para, desta maneira, contribuir para a derrota total, segura e definitiva dos agressores yankees imperialistas e a todo gênero de opressão. Estaremos fazendo a guerra revolucionária do povo, como manda o comandante Che Guevara. O romance Em Câmera Lenta, de Renato Tapajós, guarda grande semelhança com os episódios aqui abordados. O livro começou a ser escrito em 1973, quando Tapajós estava detido no presídio do Carandiru, e tem por objetivo fazer uma reflexão sobre os acontecimentos políticos que marcaram o país entre 1964 e 1973. E mais particularmente entre 68 e 73. No romance, o autor narra os episódios ocorridos em uma tentativa de guerrilha rural ocorrida na região amazônica, mais especificamente nos arredores de Manaus, no Rio Negro. As semelhanças são tamanhas que podemos considerar que Tapajós, nascido em Belém, possa ter se inspirado nos fatos ocorridos em 1967, para escrever sua obra, ou mesmo conhecesse os envolvidos, visto que também participou de atividade de guerrilha. No romance, um grupo de seis guerrilheiros é liderado por um venezuelano, em uma empreitada na floresta amazônica. Quando o piloto da embarcação resolveu desertar, foi julgado pela justiça revolucionária e executado, devido ao perigo que ele traria a todo o plano. Após abandonar o barco, o grupo se embrenhou na floresta amazônica, onde permaneceu por longos dias. Ao término do inquérito policial militar, concluiu-se que, desde o início do ano de 1967, articulava-se na cidade de Manaus uma operação de guerrilha, com o objetivo de, abro aspas, subverter a ordem e a estrutura política social vigentes na Venezuela e no Brasil, visando instalar a guerra de guerrilhas, com a finalidade de alcançar a ditadura de classe e de partido político, e a implementação no Brasil de um governo comunista, do tipo marxista-leninista, e segundo os moldes cubanos. Movimento esse que começaria pela formação de líderes de pequenos grupos, que tentariam obter o controle, sucessivamente, de pequenas áreas do Vale do Rio Negro, no norte do estado do Amazonas, da Amazônia Brasileira, da Amazônia Sul-Americana, do norte do continente sul-americano e, por fim, de toda a América do Sul. Ao término do IPM, os guerrilheiros da Amazônia foram condenados. Ricardo Gomes foi condenado a 8 anos de prisão. Raimundo Nonato Ferreira Gomes Sobrinho a 3 anos e 6 meses de prisão, com suspensão de seus direitos políticos. No ano seguinte, tiveram suas penas reduzidas pelo Superior Tribunal Militar para 4 anos e 2 anos e meio, respectivamente. Os demais envolvidos na empreitada, Mário José de Lemos Botelho, Carlos Washington de Lemos Botelho, Walmen Melo Botelho, José Severino Ferreira, Sebastião Lustosa Brasil,
Antônio Roberto Pinto Guimarães e Vicente de Paula foram inicialmente absolvidos. Embora a tentativa de guerrilha na Amazônia tenha fracassado ainda em seus primeiros momentos, é importante se pensar esse episódio a fim de desconstruir um conjunto de premissas que por vezes negam qualquer possibilidade de resistência à ditadura militar do Amazonas, ou que ainda buscam negar ou relativizar sua existência. Mesmo que esse episódio quixotesco tenha fracassado, ao longo de toda a narrativa, podemos perceber um conjunto bastante heterogêneo de pessoas, que mesmo se negando a participar da ousada empreitada, prestava apoio financeiro ou ideológico ao grupo. Nesse texto, observamos que, em torno de Raimundo Nonato Sobrinho, se formava um grupo de intelectuais que fazia oposição à ditadura militar e que sistematicamente se reunia para refletir sobre os problemas do país, sendo que o próprio Amazonindo Mendes surge como uma pessoa ligada ao grupo. Percebemos ainda uma relação e uma troca de informações entre os grupos de Manaus e Belém. Outro elemento que deve ser destacado é justamente a ativa participação dos estudantes vinculados à União dos Estudantes Secundaristas de Manaus e à Ação Popular na luta contra a ditadura. Não apenas o estado do Amazonas sofreu de imediato os impactos da ditadura militar, contando com um dos principais centros de treinamento e contra-guerrilha da América Latina, como verificou-se uma efetiva resistência popular a essa ditadura. Resistência essa que estava espraiada por vários setores, e mesmo que silenciosa por vezes, estava ali, presente. Estudantes, intelectuais, operários e mesmo alguns militares se empenhavam em colocar obstáculos à sanha autoritária do governo, e ousavam pensar e imaginar um país melhor, mais justo e mais democrático. A luta desses sujeitos esquecidos pela história deve ser lembrada e celebrada. Muito obrigado. Sou Sidney Lobato, professor do curso de História da Universidade Federal do Amapá e coordenador do Laboratório de Estudos História Social do Trabalho na Amazônia. Eu venho, nesse momento, fazer uma reflexão sobre a ditadura militar na Amazônia, com foco na concepção de desenvolvimento regional proposta pelo regime ditatorial. A minha intenção é problematizar, nessa fala, a concepção de futuro amazônico que foi urdida a partir de 1964 e que entrou em crise nos anos 70, no século 20, e que segue sendo questionada até os dias atuais. Para começar, é importante destacar que a ditadura se inicia por um golpe que ela mesma chama de revolução. E a adoção desse termo quer expressar uma ruptura no tempo histórico. Os agentes do golpe queriam dizer que a sociedade brasileira estava entrando num tempo novo. Assim como o Brasil, a Amazônia estaria iniciando uma nova fase, deixando para trás um período, segundo os ditadores, era de atraso, de descaso, de corrupção, enfim, um momento em que a sociedade amazônica não gozava das condições necessárias para o seu desenvolvimento. Assim,
a ditadura procurava legitimar uma série de iniciativas no sentido de transformar a sociedade, igualmente a economia da Amazônia. Essas transformações vinham no sentido de integrar mais e mais a produção regional aos circuitos do mercado internacional. Para tanto, os ditadores afirmavam que era necessário abrir o norte do Brasil à atuação do capital, fosse ele nacional ou multinacional, para incentivar a entrada de capitais na região, o governo ditatorial criou uma série de políticas de incentivo fiscal e de facilitação de acesso a crédito. Deste modo, a cúpula militar pensava em fazer com que os empresários, sobretudo do Sudeste, se interessassem mais e mais em investir em empreendimentos no Norte. E, de fato, isso aconteceu. Vários empresários vieram investir na região, abrindo novas frentes de trabalho ou fortalecendo, ampliando empresas aqui já existentes. Ocorre que a promessa de que tais investimentos iriam levar a uma alavancagem dos índices de bem-estar da população regional não se cumpriu. O que se atestou, pelo contrário, foi um aumento da precarização da vida dos trabalhadores da região. A primeira instituição a fazer uma crítica contundente do que ocorria na Amazônia a partir de 64 foi a Igreja Católica. Os setores progressistas do clero passaram a mais e mais apontar o aumento do número de trabalhadores submetidos a regime de escravidão ou a trabalho degradante, a apontar o aumento do número de conflitos por terra, seja envolvendo camponeses, seja envolvendo povos indígenas, e também o aumento do número de trabalhadores despossuídos de tudo e que errantes circulavam por cidades, garimpos, etc., em busca de trabalho, muitas vezes sem encontrar nada além da fome. Nesse quadro, aquela ideia de que a abertura do espaço amazônico para grandes empreendimentos iria gerar o bem-estar, a felicidade da população regional, mais e mais se desidratou. Então, nós temos um momento em que a ideia de futuro como progresso é colocada em xeque. Nos anos 70, essa crise se combina com a própria crise do fordismo e com o acontecimento de tragédias ambientais de grande escala. O que nós podemos aqui destacar é que o debate em torno da precarização da vida dos trabalhadores agora vai se combinar com um debate em torno da degradação do meio ambiente.
queimadas de grande proporção, de grande escala, vão atingir a Amazônia e queimadas de grande proporção, de grande escala, irão levar a um debate ampliado, um debate internacional acerca da importância de preservar a floresta e de todos que vivem nela e dela. O assassinato de Chico Mendes vai ser um dos pontos culminantes desse debate internacional. E é a partir daí que se cunha o conceito de povos da floresta, onde a vida humana parece estar intimamente atrelada à preservação da natureza. E qualquer projeto desenvolvimentista que não preserve essa natureza não seria garantidor de um futuro promissor para a região. Então, começa-se a questionar mais e mais o modelo desenvolvimentista proposto pela ditadura para a Amazônia. Na década de 80, os grandes projetos agropecuários e industriais vão conhecer uma crise sem precedentes. A falência do projeto Jari é um dos pontos culminantes disso. Mas antes de falir, o projeto enfrenta uma crise moral importante de proporções globais quando do naufrágio do barco do Amapá, ocorrido em 1981. Nesse naufrágio, morrem mais de 300 trabalhadores da empresa. A literatura que trata do naufrágio vai culpar a Jari e nela vai ver mesmo o descompromisso, o descaso dos grandes projetos instalados na região com a segurança, com a preservação da vida dos trabalhadores. E aí nós temos o reforço dessa crítica já iniciada pela Igreja a essa proposta, esse projeto desenvolvimentista da ditadura para a região. Nós devemos acrescentar nesse quadro de crítica crescente a essa concepção de futuro, de porvir, que na década de 70 vai ocorrer uma série de conferências internacionais em torno da preservação do planeta. Se fortalece, nesse momento, a ideia de que é preciso combinar o desenvolvimento econômico com a sustentabilidade social e ambiental. Significa dizer que um modelo que não está comprometido com a preservação da floresta, dos rios, da vida em geral, não pode ser garantidor de um futuro feliz ou simplesmente seguro para a humanidade. Grandes catástrofes ambientais vão aquecer esse debate global e vão fazer com que surja aquilo que o sociólogo Ulrich Beck chama de sociedade de risco. A noção de que nós vivemos numa sociedade de risco quer dizer que nós estamos jogando um jogo cujos riscos são muito altos
que colocam mesmo sob ameaça a sustentabilidade da vida no planeta. Então, é importante perceber aqui que nós saímos de uma concepção de futuro que está fortemente atrelada à ideia de progresso, à ideia de promessa de felicidade, de bem-estar pleno, para uma outra futuridade, aquela em que o porvir se anuncia como ameaça. Ameaça à vida humana, ameaça à floresta, ameaça à sustentabilidade da existência de qualquer forma de vida no planeta. É esse futuro ameaçador que hoje concorre mais e mais com a ideia de futuro como progresso, como promessa de felicidade. Uma concepção que foi criada pelo iluminismo e que estava intimamente ligada a uma ideia de tempo unilinear, de que a humanidade toda tem um único sentido para a sua marcha histórica. E que, nessa marcha da barbárie à civilização, haveria sociedades mais atrasadas e sociedades mais adiantadas. Dentro dessa ideia de tempo unilinear, teleológico, a Amazônia figuraria como o espaço do atraso, um espaço carente de uma aceleração no tempo histórico que lhe levasse mais rapidamente a esse futuro promissor, a esse futuro de pleno bem-estar. Mas agora, a própria modernização, que seria essa aceleração do tempo histórico, se nos apresenta como uma ameaça, como um fator de degradação. Então, o problema da Amazônia e do planeta em geral não seria a falta de modernização, mas o excesso. É em torno disso que se constrói hoje o debate sobre que futuro nós queremos para essa região e para o nosso planeta. As forças hegemônicas na ditadura estavam muito ligadas à concepção de que era preciso fazer avançar a exploração dos recursos existentes na Amazônia, custe o que custar. Quando surgiram as grandes conferências que se propunham a debater o futuro comum do planeta, as delegações do Brasil foram atuar no sentido de dizer: não vamos aceitar que nos seja imposta uma camisa de força agora, que em nome de conceitos como sustentabilidade se tente frear a marcha do nosso desenvolvimento. Então, nós percebemos aí um descompromisso com a sustentabilidade, um descompromisso da ditadura com a preservação da vida. E é esse balanço que nós precisamos fazer hoje, porque o que se observa é que, novamente, se tenta fortalecer esse modelo predatório, descompromissado com a vida,
no tocante à Amazônia. Se tenta trazer de novo essa fórmula da ocupação das terras, da ampliação das áreas de pecuária por meio de queimadas, em detrimento de camponeses, de povos indígenas, de quilombolas, etc. Então, essa é a reflexão que eu trago para essa mesa. Eu entendo que é um tema bastante atual e necessário, dado esse contexto que nós estamos enfrentando. Muito obrigado. Costa e Silva se encontra em Belém, onde inaugura instalações da Universidade do Pará, grande instituição de cultura com capacidade para 15 mil alunos e que estimulará decisivamente o desenvolvimento tecnológico da Amazônia. Ali recebeu o chefe de Estado o título de Doutor Honoris Causa e em seu discurso de agradecimento abordou os mais oportunos problemas educacionais da Amazônia, onde provisoriamente instalou o governo da República. Sou a professora Edilza Fontes, da Universidade Federal do Pará, do programa de pós-graduação em História da Universidade Federal do Pará, assim como do programa de pós-graduação da Unifap e do programa de pós-graduação em Ensino de História da UFPA. Vamos conversar sobre 1968 no Pará, que é muito importante. 1968, esse ano emblemático, nosso debate é de debater como o campus da Universidade Federal do Pará foi inaugurado no dia 13 de agosto de 1968 e que foi montada uma grande operação. Toda a presidência da República, todo o poder executivo vem para Belém. Aqui em Belém chega o ministro Costa e Silva com todos os seus ministros, passam alguns dias em Belém, a capital da República é transferida para a capital paraense e é sobre isso que a gente quer conversar. Qual a importância desse campus? Por que toda essa propaganda, né? Vocês assistiram uma parte do vídeo que foi lançado em 1968. Esse vídeo era parte do Cine, jornal informativo, número 18, quem quiser está no, nos arquivos do Arquivo Nacional, e ele informa nesse pequeno vídeo que o Marechal Costa e Silva se encontrava em Belém em agosto de 68, que veio para a inauguração do campus pioneiro da UFPA. O Cine Jornal era uma peça publicitária que era produzida pela Casa Civil, né, da presidência, e geralmente se passava esses pequenos vídeos nas salas de cinema de todo o Brasil. Mas não é só essa propaganda que a vinda do Costa Silva vai ter, essa publicidade. Também nós vamos discutir depois a própria revista Cruzeiro, que foi lançada em setembro de 68, um mês depois, e na revista Cruzeiro traz um encarte só sobre o estado do Pará. O porquê, então, dessa importância dada pelos governos militares à inauguração do campus do Guamá? Eu digo, a tese que eu defendo é que nós só vamos poder entender
a construção do campus do Guamá, se nós entendermos o momento histórico que está passando o Brasil e nessa conjuntura de 68, né? E o que, que isso representou para os governos militares? Qual era a proposta, qual era o projeto que eles tinham para o campus do Guamá, para a universidade na Amazônia? Como é que a universidade na Amazônia, ou as universidades da Amazônia, vão ser incorporadas, vão ser lidas dentro de um projeto maior dos governos militares, que é o projeto Operação Amazônica. Esse projeto Operação Amazônica foi lançado em 1967, ainda pelo presidente Castelo Branco. É uma leitura da Amazônia. E nesse projeto de Operação Amazônia, tá dito que Amazônia eles projetam. Como os governos militares leram a Amazônia, os seus obstáculos, o que era necessário mudar na Amazônia e projetaram que a Amazônia eles queriam. E, nesse sentido, a construção do campus da UFPA faz parte dessa leitura e faz parte desse projeto, ou seja, a Amazônia que os governos militares pensaram e planejaram. No Belo Teatro da Paz, em Belém, tem lugar a solene cerimônia de encerramento da permanência do governo federal da Amazônia, presidida pelo Marechal Costa e Silva, presentes todos os ministros de Estado, o governador Alacide Nunes e altas personalidades. Falou o governador do Pará, saudando o governo da União, e ao término da memorável Assembleia, o presidente da República pronuncia outra importante oração, em que definiu a política do seu governo voltada à Amazônia, o desenvolvimento de suas riquezas adormecidas, ao completo domínio regional e à sua integração definitiva com todo o Brasil. No informativo do Cine Jornal, vocês viram que o presidente Costa Silva também recebeu o título de doutor honoris causa concedida pela Universidade Federal do Pará. Aliás, esse título foi proposto pelo reitor da universidade, Silveira Neto, que propôs ao Conselho da Universidade, o Conselho Universitário, no dia 8 de agosto de 68. Quer dizer, dias antes do presidente chegar com a sua comitiva. E esse doutor honoris causa foi concedido ao presidente. Não teve nenhuma, ninguém que se contrapusesse a esse título, então ele recebeu um título, que é um título altamente, quer dizer, é um título muito acadêmico, dado para pesquisadores, para as pessoas muito importantes dentro da vida universitária. Com isso, o que a universidade está dizendo? Que ela reconhece, né, que o presidente da República, à época, Costa Silva, foi uma pessoa que se preocupou muito com o ensino superior e com as universidades. Só que nós estamos em 1968, um ano de muito conflito, de muita contestação do movimento estudantil às políticas universitárias dos governos militares. É em 68, em março de 68, que nós vamos ter, por exemplo, o assassinato do Edson Luiz, que era um estudante paraense. Que nós vamos ter as grandes manifestações de rua, que nós vamos ter a passeata dos 100 mil, que nós vamos ter muitas manifestações nas universidades questionando a política dos militares para as universidades. Tem muita crítica à política de acesso, né? Tinha muito poucas vagas. Os próprios governos militares não tinham apresentado que reforma universitária eles estavam pretendendo. Havia uma crítica muito grande do movimento estudantil que questionava os acordos Mercosurides, né? Então, muitas das universidades sofreram intervenções, como a UNB, a própria UFRJ, que hoje é a UFRJ, né? Muitas universidades tiveram seus professores caçados, professores que questionavam o sistema, né? A própria Anísio Teixeira está nesse rol, muitos professores da antropologia, da sociologia, da história, muitos historiadores tiveram
seus passos vigiados. Então, 68, né, é um ano de é um primeiro grande conflito, né, de parte da sociedade civil, né, com os governos militares. E toda essa movimentação ocorreram muito em março, abril, maio, junho, julho, né? Então, essa é uma da importância de, em agosto, o Castelo Branco, o Costa Silva, inaugurar um campus, uma universidade na Amazônia. Com isso, ele está querendo dar o quê? Uma resposta. Olha, como eu estou realmente muito preocupado com a universidade, eu estou entregando um campus que vai... são mais de 1.500 vagas. Essa questão das vagas era um debate muito, muito sério dentro do movimento estudantil, que era a questão dos excedentes. Muitas pessoas passavam nos vestibulares, conseguiu a média... eram aprovados, mas não tinha vaga. Então, se criou um movimento de excedentes que pressionava muito os governos, né? Então, era necessário expandir as vagas das universidades, mas, ao mesmo tempo, essas universidades não tinham apoio dos governos militares para expandir essas vagas. Então, era um problema quase que irresolvível. Né? Havia muita crítica dos estudantes às condições de laboratório, a questão de não ter bolsa, a abertura de novos cursos. A UNE tinha sido colocada na ilegalidade, mas havia ainda um movimento muito forte. Né? O Congresso da UNE, que é o Congresso de Biúna, ele só vai ocorrer em outubro de 68. Né? Então, nós estamos nesse momento de reorganização do movimento estudantil. Aqui na Universidade Federal do Pará, esse movimento estudantil organiza, e quando o Costa Silva chega aqui com toda a sua administração, os ministros, ele vai encontrar todas as faculdades ocupadas pelos estudantes, com exceção de duas, a Faculdade de Farmácia e a Faculdade de Odontologia. Todas as universidades estão ocupadas pelos estudantes em protesto. Isso vai fazer com que o reitor Silveira Neto depois faça comissões de investigação, como é que essa ocupação se deu. Né? Tem uma memória muito forte desse movimento estudantil protestando junto com o movimento estudantil nacional, né? Indo para a rua, fazendo grandes passeatas. Na própria morte do Edson Luiz, fazia uma grande passeata, uma missa ecumênica, campal. Tem todo um movimento estudantil que se contrapõe à política dos governos militares. Então, tudo isso não aparece no vídeo. No vídeo, há uma necessidade de mostrar que Belém acolheu muito bem, de braços abertos, a comitiva do Costa Silva, né, e que foi à rua recebê-lo. Né. Então, é muito importante para o governo dizer que está preocupado com as universidades e está preocupado com a Amazônia. E que a abertura do campus da UFPA é um passo dentro da integração da Amazônia a essa economia nacional, a economia brasileira. Né? Então, era necessário integrar, era necessário fazer isso com segurança. Né? A lei de segurança nacional o tempo todo também é lembrada, mas são os militares, os governos militares que se colocam à disposição de fazer essa integração, que apresentam para a sociedade brasileira e para a sociedade da Amazônia uma proposta de integração que vai passar por uma modificação profunda da relação com a floresta. Né? É preciso disciplinar a floresta, é preciso domar a floresta, é preciso ocupar para integrar. E, nesse sentido, essa vinda do presidente coloca em pauta todo esse projeto para a Amazônia. E qual é o papel das universidades dentro desse projeto?
Né? É um papel de formar uma mão de obra, mas para um mercado que está se tentando implantar na Amazônia. O mercado, por exemplo, de indústria madeireira, o mercado de expansão do sistema rodoviário, o mercado de expansão de atividades industriais, o mercado de implantação, de criação de gado. Então, há um projeto de ocupação para a Amazônia. E esse projeto de ocupação para a Amazônia passa pelos governos militares que, nesse momento, se dispõem a construir a infraestrutura para que esses empresários venham investir na Amazônia. Para isso, se cria Sudam, se acaba com a Espévia, se transforma o Banco da Borracha em Banco da Amazônia, se dá incentivos fiscais para aqueles empresários que venham para a Amazônia. Né? Isso tudo, então, faz parte de um grande projeto. E o que, que eu queria debater muito com vocês? Qual é esse planejamento? Né? Qual é a Amazônia pensada e planejada? Né? Qual a leitura e o que, que os governos militares queriam acabar com a Amazônia? Né? Eles dizem, chega de mitos, vamos faturar. Né? Então, a projeção da Amazônia é uma projeção que não permite um diálogo e uma convivência com a floresta. A floresta é um obstáculo. A floresta tem que ser derrubada. A floresta tem que ser domada. Né? A floresta não nos oferece nada. Essa é a leitura. Uma leitura muito feita ainda hoje. Né? Uma releitura feita ainda hoje. Então, neste momento de construção dessa política de Operação Amazônia, a administração da universidade dialogou e foi subserviente com esse projeto, se colocou à disposição. E o governo tentou cada vez mais publicizar o que ele pretendia para a Amazônia. Então, a revista Cruzeiro, de setembro, cuja capa são soldados com armas, né? Tem um encarte que chama sobre o Pará, mostrando que há um Pará moderno sendo construído, há um Pará que vai precisar mudar os seus hábitos, há uma Jari querendo investir na Amazônia, há toda uma gama de indústrias querendo investir na Amazônia e que esses investimentos são muito bem-vindos. Não se fala em preservação. Não se fala em meio ambiente. Não se fala em aproveitar a biodiversidade. Né? Se fala em explorar a Amazônia. Mas dentro de um projeto de integração, onde o modo de produção, o capitalismo, seria implantado na Amazônia e, para isso, a floresta teria que ser derrubada. Ela é um obstáculo. As comunidades indígenas, os amazônidas, não aparecem nesse projeto. Por quê? Porque os governos militares trabalham com a noção de espaço vazio, que precisa ser ocupado. E precisa ser ocupado com atividades que não estão na Amazônia, com atividades econômicas. Então, você vê uma revista Cruzeiro propagandeando isso, vendendo uma imagem da Amazônia para o Brasil inteiro, de espaço vazio, vendendo uma imagem que essa floresta, ela precisa ser domada e derrubada, né? E que essa fronteira que se estabelece é uma nova fronteira e que cabe aos governos militares fazer essa integração. Que antes outros governos já tinham tentado, como o governo Vargas, mas que não conseguiram e que agora eles, militares, vão fazer. Esse tipo de leitura vai levar à intervenção de políticas intervencionistas na Amazônia. Né? E os governos militares assumem essas políticas de intervenção, inclusive no meio ambiente, inclusive em relação às universidades. Né? As universidades têm que estar à disposição desse projeto maior. Então, eu queria chamar a atenção para vocês que essa revista, o Cruzeiro, ela vai fazer várias
esse encarte, vai fazer várias propostas de intervenção da Amazônia para conseguir essa modernização, né? E que hoje nós temos observado que essa leitura da floresta ela ainda é consistente em alguns setores muito fortes da nossa sociedade, né? E que nós só podemos entender a construção do campus do Guamá, né, e a proposta para as universidades brasileiras, se nós entendermos esse momento histórico que está acontecendo em 1968, né, no momento crucial para a Amazônia, porque no dia 13 de dezembro, e para o Brasil, no dia 13 de dezembro de 1968, nós vamos ter o AI-5, né, e aí os governos militares vão ter um fechamento muito maior, as prisões e as torturas vão acontecer com muito mais, serão muito mais contínuas, a universidade vai sofrer, as universidades brasileiras vão sofrer muito com isso, mas o que eu queria ressaltar é que a memória das universidades sobre isso, hoje a memória da universidade sobre a construção do seu campus, não relaciona com essa intervenção, não relaciona com a Operação Amazônia, né? A leitura que ficou consagrada nessa memória, que foi um grande evento, uma grande obra dos governos militares, sem fazer a crítica fundamental de que a universidade fazia parte dessa Operação Amazônia e tinha uma função dentro da operação, formar mão de obra para esse modelo de intervenção na nossa região que pressupunha a derrubada da floresta.